Mas alguém nos traiu. Tenho infiltrado na agência. Ravi Mohan é o nosso principal suspeito. Ele fazia cópias dos documentos ultrasecretos da agência e saía com eles da sede. 22-777-3338. Passamos a vigiar a família também. Kaine, Bosse voltou. Rápido, rápido! De onde é que tá vindo esse dinheiro? Fala. Me fala a verdade. Isso é segredo. A Operação Brutus começa hoje. Caramba. Bosse saiu do prédio. Mas o Júlio César ainda não chegou. Javier, você tá traindo o seu país. Ela colocou a própria vida em risco para provar lealdade a mim. Eu enxergo mais longe que o próprio país. Esse é o meu crime. Eu não sou um traidor, eu sou um patriota. Você tem 24 horas para voltar para Dhaka. Um ser humano é só um pedaço de carne para todos vocês. Um trunfo enquanto é útil e depois vira um estorvo. Eu sei muito bem quem você é, Krishna Mehra. Mas no nosso mundo, Kaine. Esperta? Krishna Mehra é Kaine.